Na verdade, é parte 3. Ai, parte 3. E minhas filhas, pela primeira vez, comendo copo popcorn. Então, deixa o seu like. Não esqueci de comentar. Seu like, se inscreve no canal e para lá. Gostaram? Para lá que as crianças estão lá. Bagunça de novo. Os meus gatinhos de novo. A piada quebrada de novo. E aqui de novo. Gente, eu tô com um pouco de dor de cabeça, com dor de garganta, porque eu falei muito ontem com meus primos. E pouco tonta, tá bom? Vamos lá, gente. O primeiro pedaço vai pra mim, viu? Não vai pra mim. Não vai pra mim. Minha primeira vez no canal. Então vai ter que ser pra mim. Oh, bota primeiro pra mim, por favor. Claro. Gente, a primeira vez dela é no canal, então vai ser ela primeiro. Toma um refrizinho, papai. Gente, do jeito que eu gasto um pouquinho. Porque ela não come muito, então. Ela não toma muito refri, então. Né? Deixa eu botar ela sentada. Você quer primeiro de quê? De chocolate. Tá bom, vou pegar o pratinho ali, gente. Eu já volto, tá bom? Peguei o pratinho. Vem, mãe, cadê o primeiro pedaço de chocolate, tá bom? Garfo quebrado. Parece bolo, gente. Bolo. Falei certíssimo, bolo. Parece bolo. Vamos lá, gente. Eu também posso botar junto esse com esse também, né? Mas depois eu boto. Vamos lá. Vamos botar ali pra ela experimentar. Agora eu vou ter que apoiar vocês. Ai, meu Deus. Aí, é um ótimo lugar. Cair tudo em cima do celular. O celular também vai prestar. E eu vou ficar sem meu canal. E eu boto, gente. Botei vocês aqui. E vocês vão ver a reação dela. Comendo pela primeira vez. No canal pela primeira vez. Como é que você se sente? No canal pela terceira vez. Você deve estar perguntando. Por que é a terceira vez que eu participo de 2 vídeos? Da parte 1 da parte 2. Essa daqui é a parte 3, então. É isso, né? Já postei a parte 1 e a parte 2. Bom, das minhas filhas comendo pela primeira vez. Desculpa, gente, eu fiz que não tinha caído. É tão bom. É muito bom. Ai, meu Deus. Eu sei que eu sei. Amo tanto. Nem dá vontade de comer. É tão bom, mamãe. Comer mais? Quer? Então eu vou comer o resto. Toma um refrizinho. Ela nunca tomou refri coca, tá bom, gente? Nunca tomou refri, nem suco. Muito bom. É, né? Uhum. E já volto. Vou cortar mais pedaços. Vou terminar aqui também de comer.
Agora eu vou tomar o resto do suco. Colocar isso. Tomou tudo. Agora o papai te mandar. Mãe, já aparece um pouco no canal. Tá bom. Ah, filha, eu sempre fico por último. Aí, Maria, pra que esse Lu? Vamos lá, bota. Ah, não, gente. Não, vai ficar curioso. Digo assim, né? Eu ia fazer assim. Ela ia experimentar os outros dois, mas não. Deixa eu experimentar depois. Eu botei aqui, ó, dela. Não sei se ela vai gostar. Aqui, ó. Vou experimentar. Se ela ouvir um barulho, não ligue. Vou botar aqui no garfinho. Olha, prove, minha filha. Tava muito gostoso, mamãe. Tava, minha filha. Tava. Agora vamos para a Camila. Fazer ver a reação dela. Tão bom. Agora, vamos botar o resto. Acho que eu vou deixar assim, ó. Botar um desse pra Clarinha. Um desse pra Clarinha. Vixe, Maria, vem dois pedaços. Vamos lá experimentar. Clarinha. Sim, mamãe. Cacau. De banana. Primeiro de banana. Tá sendo difícil, viu, gente? Tá muito bom, mãe. Terminei de comer. Agora bora experimentar o Tutti Frutti. Ai, mulher. Também da minha mãe. Precisa escutar o som de cachorro na vizinha, tá bom? É muito bom também, terminei de comer. É muito bom também. Terminei de comer. Já botei da Larissa, gente, minha mão. E a mostro. Primeiro bote que? Tutti Frutti. Tá sendo muito difícil. E só com a mão, gente. Já boto. É muito bom, sério. É, mãe. Terminei de comer. Sim, você não deve ter percebido, mas tem um negocinho aqui. É tipo o granulado que eu botei. Agora bora paralelizar. Ah, esqueci de isso. Também é muito bom. Tá, então refri. Eu ia esquecer. A tia que ela deixou. Agora é bom pra eu, mãe. Tá bom. Vou botar aqui dela e eu já volto. Peguei aqui, ó, gente. Pra ela experimentar para primeiro. Experimentar esse de banana primeiro, já que você gosta, né? É muito bom. Terminei de comer. Agora ela vai provar outro. Ixi, já. Muito bom, mamãe também. Vamos dar um semanal de tomar assim. Agora vocês vão ver aqui no final do vídeo. Olha minha mão como ficou. Eu vou misturar todas as macias. Vamos lá, misturar todas as macias.